Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.